Fala galera, aqui é o Alisson de novo e antes de começar só quero falar alguma coisa pra você, ó. O jogo tá travando mesmo, foda-se, vai ficar desse jeito. Eu vou jogar assim, quem quiser não ver, já para de ver agora. Vai ver um X-Videos e vai tomar no cu. Só isso. Vamos jogar? Então vamos lá galera, eu tinha falado que a missão 3 tinha acabado, mas não acabou. Vamos na missão 3.1, tá? Tá lembrando aí a galera. Já tá a gritaria. John, come in. Go ahead, Correto. I found a hangar. A lot of activity here. Afraid they're gonna find me and be out soon. Tá perto do binóculo. Hold tight. Out. Agora eu tô enxergando todo, lá vem os capetinhas, vai matar um, mata outro. Nossa, na minha frente foi tomando, olha o jogo travando, ó. Quando você liga o Night Vision, ele não trava, velho, você tem ideia, ó. Que bonzinho. Nossa, pegando fogo, tô pegando fogo, tô pegando fogo. Esse perninho aí, olha de dor. Caralho, velho. Bom, quando o jogo funciona, o gráfico dele é muito fodástico. Sério mesmo. Tem esse lixo. Aqui na base aqui é de oração. Mata no lag. Mata no lag, mano. Pra ganhar uma bolinha de arma. E quem não quiser ver essa merda aqui, vê a missão 3 só e foda-se também. Eu não tô muito cabeça não. Sim, faz isso pra um monte de coisa. Estressado, estressado, vou estar na caminhão, estressado. Tô estressado. Tô pegando um foguete aí. O que foi, seu porra? Dança, Trimmer! Acabou, acabou. Caralho, mano, é foda jogar assim pro Night Vision, porque você não enxerga nada. Olha isso, velho. Night Vision, que isso não é nada aqui no jogo. Sério, tá vendo? Vê explosão, você não vê pra porra nenhuma, velho. Filha da puta. Nessa, mano! E não é. Aqui, ó. Sobe aqui, ó. Sobe aqui. Sobe aqui, mano. Sobe aqui. Vai dar um pouco assim. John, you're rude. Go ahead. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Adoro fritada humana! Vou fazer um mano frita ao molho! Caralho, aqui tá parecendo uma prisão, velho. Será que eu tô numa prisão assim? Nossa, tem mais ninguém ali, velho. Fudeu o bagulho! Será que é o ponto aqui? Tem que jogar aqui, velho. Tá tenso pra caralho.
Roda, roda. Pegou no outro, mano. Fica tostando. Vamos fazer o mano tostado. Mano, então explode em mim, ó. Sai daqui, mata o cara. Cara, tô sem bala. Sem bala. Sacosa. Tem que usar você, companheiro. Você vai ser me ajudando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Matrix Revolution, hein? Matrix Revolution, hein? Você tem que ficar bem concentrado aqui. Faz uma dose dele. Como é que enxerga, velho, com esse incenso aqui? Como é que um palmo no dente? Ai, deve estar no eco, né, minha voz, né? Foda-se. Solta essa porra. Deixa uma arma aqui, salvo. Nossa, o que aconteceu? Ó, oh, assim você tá muito com uma arma. Nossa, não chega nada. Olha, olha, olha. Ah, isso tá na minha cara, né? Filha da puta. Você faz isso comigo? Nossa, cara, coitado de você. Porque ninguém viu errando na frente do cara o tiro, né? Vou pegar muita metranca, velho, porque senão eu vou ficar assim. E esse é mais um oferecimento do... Ah, é, não tem um. Ninguém patrocina. Olha! Da puta, nossa, tô ficando metade disso aqui agora. Vamos lá, galera. Agora a porra ficou séria, hein? Agora a porra ficou séria. Ficou seríssima. Olha esses pontos. Morreu? Porra, ele não tava atirando em mim. Vai. Ah,
Mano! Para de pegar fogo. Nossa! Cara, quanto de mim! Vai, toma! Vai, todo mundo tostando! Ó, o dog! Toma no cu! Agora você é considerado um cara assassino, porque eu mato cachorros, animais virtuais. Ainda bem que não tá lagando, eu consigo ver na hora que vai gravar. Talvez tô aparecendo. Opa, vai tomar. Não gosto de você. Não gosto de você. Open the door! Cara, existe um jogo mais fudido que o meu. Jogo não. PC. Olha isso, que vergonha, cara. Nossa! Filha da mãe! Sim!